Olá! Este vídeo faz parte de uma série de vídeos que tem como objetivo te apresentar um passo a passo para configurar o novo módulo de comissões do TOTVS Construção Gestão de Imóveis. Na parte 2, iremos ver os parâmetros de integração. No menu Venda, Comissões, Parâmetros Financeiros de Comissão, você vai realizar o cadastro dos parâmetros para gerar a comissão para o módulo financeiro. Clique no botão Incluir para incluir um novo registro. No campo ID Parâmetro, informe um identificador sequencial. No campo Descrição, informe a descrição do parâmetro que está criando. No campo Filial, você pode preencher ou não, não é obrigatório, pois se não tiver preenchido, o sistema vai buscar a filial preenchida no cadastro do empreendimento. Assim como também o campo de departamento e centro de custo. Mas caso você queira gerar um centro de custo diferente do que está no empreendimento, você pode informar o centro de custo aqui. Os campos natureza financeira, pagar e a receber, se o financeiro estiver parametrizado para utilizar a natureza financeira, é importante que seja informado esses campos para a geração da integração. Tipo de documento a receber e a pagar. O efeito contábil, não contabilizar, ele não vai gerar nenhum lançamento contábil lá no financeiro. Caso você informe efeito contábil, ele vai gerar lançamento contábil, tanto na inclusão, que seria o lançamento de provisão, como o lançamento de baixa no momento que for feito a baixa do lançamento financeiro. Ou, se você quiser gerar somente um lançamento no momento da baixa, você informa que o efeito contábil é baixa contábil. Ou a contabilizar, caso queira contabilizar em um segundo momento. Os campos tabelas opcionais vai depender da parametrização do financeiro. Se você utilizar alguma dessas tabelas opcionais, você pode preencher aqui para que ele vá para o financeiro. E o campo de histórico do lançamento também vai ser informado aqui para ser levado para o financeiro, esse histórico informado aqui. Nós temos variáveis pré-definidas para trazer o número da venda, o nome do empreendimento, o bloco, torre ou apartamento. Vou colocar aqui um histórico, comissões, referente, venda, e vou colocar o número da venda aqui, clicando no botão na setinha para ir a variável aqui para cima. E assim você pode colocar outras variáveis, empreendimento, selecionar aqui nome do empreendimento e clica na setinha. O campo conta caixa deve ser informado a conta caixa que será levado também para o financeiro. Esse campo ele não é obrigatório, somente é obrigatório caso o financeiro esteja parametrizado para que a conta caixa seja obrigatória em todos os lançamentos financeiros. E aqui também você tem a opção de parametrizar o tipo de juros e multa para caso esse lançamento seja baixado em atraso. Vou clicar no botão OK para salvar. E assim o registro foi salvo normalmente. Vamos ver agora o cadastro de parâmetro movimento comissão. Esse cadastro tem como objetivo realizar as parametrizações necessárias para gerar a comissão no movimento do módulo de gestão de compras. Clique no botão Incluir para incluir um novo parâmetro. No campo Descrição, preencha um nome para este parâmetro. Selecione o tipo de movimento que será gerado no módulo de compras. Esse tipo de movimento deve já estar parametrizado para que você selecione ele aqui. O
campo buscar filial, nós temos a opção de buscar filial ou no empreendimento ou no parâmetro. Se você selecionar parâmetro, você informa a filial que você quer gerar aqui no campo ao lado. Se você selecionar empreendimento, o sistema vai buscar a filial no empreendimento e não será necessário informar a filial. Buscar natureza. Você também tem a opção de buscar natureza financeira orçamentária no empreendimento ou aqui no parâmetro, ou não aplicar a natureza. Selecionando aqui parâmetro, nós vamos preencher aqui a natureza, comissões e corretagem. Buscar centro de custo. Também você tem a opção de buscar o centro de custo que está preenchido no empreendimento, ou na unidade, ou no parâmetro. Caso queira gerar o movimento com o centro de custo específico, sem ser o que está no empreendimento, você pode selecionar aqui parâmetro e selecionar aqui ao lado um centro de custo específico para gerar o movimento da comissão. Buscar rateio de centro de custo, você tem a opção de buscar do empreendimento ou da subunidade. O parâmetro não permitir alterações dos parâmetros default no processo, caso esteja habilitado, não irá permitir, no momento de gerar as integrações, alterar as informações que preenchemos aqui nos parâmetros. Caso você não marque esse parâmetro, será permitido alterar os parâmetros no momento de gerar o movimento de comissão. O campo produto também é necessário ser preenchido, pois todo movimento exige que tenha um item de movimento. Esse item de movimento, ele é um produto, e esse produto tem que estar cadastrado também no módulo de gestão de estoque. Ainda podemos definir um histórico para ser levado no movimento. Podemos colocar aqui o nome comissão referente e clicando com o botão direito do mouse, você seleciona as variáveis que estão disponíveis: número da venda, número do contrato, código da subunidade, nome do empreendimento e assim por diante. Vou selecionar número da venda e vou colocar aqui empreendimento e vou clicar novamente aqui selecionando a variável nome do empreendimento. Após preencher todos os dados, vamos clicar em OK para salvar o parâmetro de movimento. E assim finalizamos o nosso cadastro. E para realizar a integração da comissão para o módulo de folha de pagamento, é necessário que o fornecedor esteja vinculado a uma chapa de funcionário. Iremos editar um fornecedor e na aba Dados Complementares do TOTVS Construção Gestão de Imóveis, você vai incluir um novo registro e na aba Comissão Responsável, você seleciona TOTVS Folha de Pagamento, tipo de integração e informa a chapa do funcionário relacionado a esse fornecedor. Feito isso, nós podemos salvar e assim a gente consegue fazer a integração com o módulo de folha de pagamento. Assista aos próximos vídeos para saber mais sobre o módulo de comissões.